Tem um negócio da incubadeira. Sim, para ver se o ovo, Pra... ovoscópio, né? Eita! Aqui demoliu, aqui demoliu. Era lixo, FF Liminha. Era garagem. lixo, era lixo, velho. Essa garagem Ué, era vocês lixo. demoliram Era a lixo, garagem? velho. Era Pô, mas lixo, a era garagem lixo. era lixo, vai. Era lixo, velho. Não, Era não, isso lixo. aí não Eu não precisava, joguei pô. errado, não joguei Mas errado. Era aí lixo, destruiu velho. uma garagem, cara. Destruiu a Usava garagem, essa. pô. A Nada, garagem era nada. lixo, Liminha, vai eu tô vendo você pô. com a arma. Tô vendo você com a arma. Se atirar, vai ter Jogou revelia. mal, jogou mal, jogou Não mal. jogou, não jogou. Se atirar, vai ter revelia. Ô, Gal, já logo aviso. Olha o sapo roubando os ovos ali. Vamos vender a carne, vamos vender a carne de sapo. Ele é meio fraco. Como é que faz o upgrade dessa máquina aqui? É, tem que comprar outra, tem que comprar, tem que juntar o dinheiro pra comprar outra, a máquina mais. Não, segura. Então você tem que comprar. Não seja brincadeira, não quer trabalhar, não. Chegou agora, já quer dar upgrade, Liminha. Tá sem gasolina aí pra. Aqui, aqui, ó. Ó, ele aí, ele aí. Ó, ó. Na cabeça, tá, tá, só senta. Vai. Ele fugiu. Ué, como fugiu, Nossa, cara? Nossa, tá muito ruim. Porra. Aí. Toma. Nossa, são vários. Boa. Ó o fogo selvagem também, BT. Porra, cara. Bora. Vai, me levanta, me levanta. Me levanta. Tá. Pô, se vê animal, matou, velho. Porque tá difícil achar, viu? Se vê realmente, pare. Cara, acho que era pra lá mesmo, pela esquerda. Não, vai pela esquerda, Gal. O acesso por lá é melhor. Caramba, esquerda. Gente. Aí. Caramba. Ah. Ué, Agnello tá inconsciente. Agnello tá inconsciente. Aí. Agora aqui pra ver animal matando, matei. Ah, porra. Isso é verdade, velho. Se vê animal, não perdoa. Aqui, ó. Isso aqui é da quest, ó. Ó, ó, ó. Ah, ó. Engatou. Calma aí. Vira pra frente, vai pra frente. Aí, ei, calma. Cara, posso falar uma coisa pra vocês? Ajuda lá que o BT não vai conseguir, Gal. Bem-vindo. Ah, BT, vai? Tá de brincadeira aí, cara. Aí. Boa. Cara, você tem que parar o carro. Desliga o carro, velho. Encaixar certinho. Essa que é real. Ah, fiquei. Ah, quebrou. Agora já era. Ah, não. Agora já era, pô. Velho. Agora já era. Parabéns. Caraca, eu tô ouvindo não, daqui, bugou. Tá ligado? Bugou, com certeza. Olha lá onde que bugou. Relaxa, relaxa. Vai, tá vindo. Agora tá vindo. Vai engatar sozinho. Mais um Leviosa, mais um Leviosa. Beleza, agora vem. Beleza. Aí, aí. Acho que não dá com essas madeiras atrás aí, viu? Já vou avisando logo. Ah, Gal, para, Gal. Você tá trolando, pô. Vou ter que passar, vou ter que passar. Não vai. Tiro, pode passar. Eu tô no papa móvel, não, bicho. Não, tá papa móvel, velho. Por isso que é o papa móvel. É o papa Sério móvel. Mesmo, mano? Bem de frente, cara. Tem que respeitar o papa móvel, bicho. Cara, será que não dá vamos pra plantar, dar pra galinha Vamos plantar, comer? Pô. Vamos plantar melancia. Não, você acha que eu consegui como, Nath? É brincadeira, pô. Ué. Eu plantei. Ah, não, não, velho. Vai. No, que isso, que isso, que isso, que isso, Gal? Cadê eu? Cadê o cara? Que isso? Ai, aqui vendeu, aqui vendeu, aqui vendeu. Não, acabou o jogo. Cara, tá dando pra ouvir daqui, tá ligado? Que é isso? Meu Deus, velho! Me chamando pra jogar. Jogar essa é a versão. O jogo tá pronto. E agora? Tá de boa. Tá de boa. Olha o Leviosa na QRCBR. Não dá, não. Pô, a gente chegou antes. Chegamos na fazenda. Chegamos. Para de acelerar. Aperta, desliga o carro. Chegamos. Aí. Aí você jogou. E o BT? A gente chegou, né? Ué, BT, onde você vai? Ué, você tá voltando, cara. Ah, ele tá na loja de carro, ele foi na loja de carro, ele vai comprar um carro. Vamos matar ele lá, Gal. Não, vamos matar ele antes de fazer um crime. Bora. Agora vai virar trocação. E vai virar. Não sei se vai ser trocação ou dessa aqui, BT. Vai, já desce com a pistola na mão. Dá na cara dele. Peraí. Vai. Vai comprar porra nenhuma. Ele comprou. Não vai comprar, não. Daqui a pouco a gente volta. Vamos lá Para na loja de Ferrari. Deixa ele aí. Ele quitou. Ah, não, BT. Que isso, cara? É brincadeira um negócio desse, cara. O que aconteceu?
aconteceu? Olha lá, é brincadeira, cara. Ah, é só fechar e entrar de novo? A polícia da gameplay errada tá aqui, velho. A gente não vai deixar. Mas olha a floresta que eu derrubei inteira ali. Aí ninguém fala. É brincadeira, olha o tamanho do garotinho, como vai. Isso aí não é casa de porco, não, Nakano. Vamos ver que o jogo, o jogo faz. Ué? Nakano sendo porco no galinheiro, velho. Não, aí é sacanagem, aí é lasca. E vai tá fugindo os porcos, velho. Tá fugindo os porcos tudo, mano. É brincadeira, velho. Todo mundo ajudar não fica pesado pra ninguém, viu, Nak? Bora, cadê o Liminha? É. Tá fazendo o que, Liminha? Tô regando a plantação. É, o Nak é fiscal, velho. É fiscal. Tá regando a plantação na chuva, é foda. É. Ah, que trabalho é esse, né? Regando a plantação na chuva, velho. Que invenção de louco. Eu me nego a fazer isso, velho. É um jogo que conta a inteligência básica. Pô, o jogo já lançou, Liminha. Você tá achando que é beta? É, mas eu tô. É que enquanto eu tava fazendo isso, eu tava fazendo outra coisa já. Tô limitado que nem vocês. Que isso? Que isso? Não, não, não mata não. Deixa os porcos, velho. Peguei um. Nossa, a gasolina tá acabando, velho. Ó, que da hora. O porquinho rebelde. Empréstimo. Nossa. Porco, ele vai se vingar de você, os que nasceram. Caramba. Eu acho que eu vou pegar um empréstimo. Cara, tinha que dar pra. Cadê o. Eita, que isso? Quê? 2.500? Ganhamos? Que de isso, crédito? Gente? O BT tá fazendo merda. É, que? Relaxa. A gente tá devendo 2.500, rapaziada. Falta pagar 2.500, ele comprou o carro parcelado. Nossa, não fui eu, velho. Ele comprou o carro parcelado, não mano. Não fui eu, velho. Nossa, aqui virou troll. Os caras dando a vida. Ô, o cara tá comprando. Eu fui pra reunião, senhores. Rapaziada, calma, rapaziada. Não vai acontecer nada, calma. Ele fez empréstimo? Pô. Nossa. A gente pegou um empréstimozinho, velho. A vida começa assim, qual velho. Qual que era os juros? Porra. Nossa, é. E os juros, hein? E os juros, Gal? Qual que era? 25%, cara. Meu pai amado, velho. Aqui acabou. Que aqui isso, não pô. É o tapaco, né, máquina. Abalo, pô. Acabou. Nossa, o dinheiro, Deus rapaziada. Deus. Acabou o dinheiro, rapaziada. Acabou o dinheiro. O empréstimo foi pro saco, velho. Mano, o que vocês estão fazendo com o dinheiro? O Gal comprou uma Ferrari e um... Menos 1.750, que acabou. Cara, e a casa? Não vai terminar a casa? Calma, calma. Vamos ter calma. Vamos conseguir dinheiro pra abastecer. E a gente comprando o carro aí antes da casa, velho. Se for comprar alguma coisa, Elimina, esquece de levar alguma coisa pra vender, velho. Tá, beleza, cara. Ó, é o seguinte. Se alguém não vier com um carro aqui pra vender fruta, pra comprar os bagulhos, acabou. Vendendo fruta de 10 em 10 e galera mas fazendo empréstimo de 2.500. Mas é muito brincadeira. Ninguém dá pé, viu, BT? Ninguém dá pé. Financeiro aí lembrou muito, velho, minha mãe, velho. Vem aí. Alguém vem com o carro aqui. A partir de agora, pra comprar alguma coisa, tem que levar algo pra vender, velho. Aguina, vem aqui. Nossa, pega uma bola na sapão, mão e a gente vai vender pra. Tem um espaço aí pro da Tora, né? Ué. Que Tora? Aqui, o rei da Tora. Quem é o rei da Tora? O Nak. Ué? Ué? E? Tá ali. Você ué. Sabe. Ele você não sabe, tinha me falado, Lima? Falado. Eu não. Caramba, gente, velho. O rei da Tora. Pô, mas teve um dia Tora lá no beijo do Rio que, velho. Não, aí tu vai e é fique. Não vou nem falar. É fique. Tu vai meter não a mesma história falar, fique do Gal, né, velho? É não, velho. É pra falar? É, pode falar. Fala aí. Mano, ele tava cagando. Como começa? Só que ele não fechou. Ele não fechou a guaritinha, a portinha da cabine. Aí o Nak foi mijar. Mas como você sabe, pô? Os caras tudo manjando. Como que você sabe, tá ligado? Agora tem. Ué, e é verdade, porque se ele não falou que é mentira, ele só perguntou como sabe, né? Como que o BT, você tava lá, escondido, BT? Não, termina a história, porque o Liminha tá pá, então é verdade. Aí o Nak foi mijar, e dentro do banheiro tinha uma portinha que era pro chuveiro e uma portinha que era pro... Pra privada. A e aí o Liminha tava lá na privada, cagando. E ele não quer dizer, nem dava pra trancar, na real. Não dava pra trancar. Aí o Nak foi mijar antes de abrir a porta. Ah, mentira, foi. Caralho, o Nak já... Já botou pra... Que isso, Liminha? Assustou, Liminha? Nada que a ver. Isso, pô. O cara foi armado. Ele já foi com a pistola na cara do Liminha.